pouquinho, pessoal. Trabalhei toda a volta fazendo aqui, ó, as minhas pétalas. Olha como que ficou. Deixa eu virar aqui no avesso, ó. Olha, tá bem certinha. Quero colocar a tampa aqui para vocês terem uma ideia, ó. Eu tenho essa tampa molde. Acho que dá para vocês verem. Aqui, ó, finalizando a carreirinha de pétala, ela já está, ó, cobrindo completamente a parte de cima da tampa, tanto aqui, ó, quanto aqui no finalzinho, tá? Agora a gente vai entrar com uma carreirinha do ponto trançadinho, aquele ponto tombadinho, na cor do Barroco Max Color 2204, que é o verde candy, tá? Nós vamos fazer apenas uma carreirinha, porque se a gente colocar muito, ele vai ficar uma tampa grande, né? A gente tem que lembrar que o bico já é grande. Então, caso a sua tampa for maior, quando você chegar nessa parte, você tira a medida, tá? Porque aí, se a sua tampa for maior, você pode acrescentar duas carreiras do ponto trançadinho, que aí ela vai ter o comprimento. O bico, ele fica pra fora da tampa, tá? Então, você tem que ser atenta apenas nessa parte agora que a gente vai trabalhar. Eu vou pedir para que vocês peguem dois marcadores, que a gente vai fazer uma marcação. Temos aqui, ó, a pétala que termina essa parte aqui, ó, do ponto baixo, né? Então, você vai contar uma, duas. Aqui, ó, em cima dela, temos uma pétalazinha. Você vai marcar aqui, pega embaixo, porque quando você for fazer o ponto, né, não ficar ali atrapalhando. Aí, você vai contar aqui, ó. Da terceira, que temos aqui uma, duas, três pipoquinhas. Na do meio, a partir dessa, você vai contar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. A gente prendeu na oitava. Aqui desse lado, mesma coisa. Temos aqui, ó, as três pipoquinhas. Então, você vai contar a partir da do meio, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. E vai dar exatamente na mesma distância. Marca aqui, porque aqui vai ser separada a quantidade de correntinhas, né? Para a curva e para a lateral reta do nosso trabalho. Marca aqui certinho, você já vai saber. Então, você vai vir aqui. Temos aqui, ó, as três pipoquinhas que é a viradinha. Tem a terceira. Entra nessa aqui da terceira, bem no meinho, e prenda com ponto baixo ou um ponto baixíssimo, tá? Prendendo aqui. Então, nós vamos trabalhar aqui, fora esse ponto, uma, duas, três, quatro correntinhas. Você vai vir aqui, ó, um, dois, três, na quarta alcinha, pegando duas, vai fazer um ponto baixo. Novamente, quatro correntinhas, vem na próxima pétala, uma, duas, três, na quarta alcinha, um ponto baixo. E você vai trabalhar assim até você chegar ali no seu marcador. Cheguei aqui, ó, no meu marcador, coloco meu pontinho baixo. A partir dele, ó, trabalhei com quatro correntes. A partir dele vai ser cinco correntinhas. Então, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Venho na próxima, prendo com um ponto baixo. A gente vai fazer assim essa parte oval toda, tá? Aumentamos para cinco correntes, porque é a curva, né? E a curva sempre exige uma quantidade maior de ponto. Porque senão repuxa o nosso trabalho. Então, você vai fazer o seguinte: vai trabalhar argolinhas com cinco correntes, dando a volta toda aqui nessa oval. Chegou aqui, prenda com ponto baixo e volte a trabalhar com quatro correntinhas, igual fizemos desse lado, tá? Chegou aqui na viradinha, você vai continuar, tá? Fazendo quatro correntes, tá bom? Pode fazer aqui, não vai repuxar, você vai sentir, mas quando a gente vir para a próxima carreira, aqui a gente vai fazer uma viradinha também, um cantinho para não ter problema, tá bom? Então, vamos finalizar mais essa carreira. Certo, pessoal, deu toda a volta, agora você prende com ponto baixíssimo, vai subir aqui três correntinhas, vai voltar aqui no mesmo lugar, colocar um ponto alto e o segundo ponto alto, ficou formando um leque. Aí, esse canto vai virar um leque. Quando eu voltar, eu vou colocar mais três pontos altos aqui, tá?
Então, a partir de agora, eu vou começar a fazer o ponto. Então, eu pulo um ponto de base, venho no próximo, faço um ponto alto, o segundo ponto alto e o terceiro ponto alto, pegando aqui, ó, alcinha da correntinha. Dou uma laçada, volto aqui no ponto que eu não trabalhei, entro nele e faço aqui, ó, o ponto trançadinho. Tá? Agora você vem para o próximo, pula um de base, vem no outro, trabalhe três pontinhos altos, um para cada ponto de base, dá uma laçada, volta aqui, ó, no ponto que eu pulei, trago o fio, tá? Nós vamos fazer assim, dessa forma, até a gente chegar aqui nesse cantinho. O meu lhe deu uma repuxadinha, tá? Mas não tá nada. Eu sei que depois que eu vim com a carreirinha do ponto alto, ele vai abrir um pouquinho. Mas se você sentir que o seu repuxou demais, você pode fazer aqui, ó, essa alça e a inicial com cinco correntes ou seis correntes, você que decide. Aqui pra mim tá bom, mas como a gente tem uma tensão de ponto diferente, pode ser que não dê certo pra você. Porque depois, quando eu venho com o um ponto alto, ó, ela já assenta. Olha a diferença dessa que tava repuxada para essa. Agora, se quiser fazer cinco correntes e cinco correntes aqui do outro lado também, não tem problema, tá? Trabalhei toda a volta, fazendo aqui o ponto. Agora, chegando aqui nesse canto, que é a parte quadradinha da tampa. Eu vou vir no próximo ponto, não vou pular, vou pegar aqui duas laçadinhas, tá? Para poder ficar firme. E vou colocar aqui, ó, seis pontos altos. Três, quatro, cinco e seis, tá? Seis pontinhos altos. Para ficar aqui, gente, bem viradinho, tá vendo? Para ele virar. Então, você vai ver que tem aqui esse pontinho que vamos pular. Você vem no próximo, trabalha novamente seus três pontinhos altos. Aqui vai ensaiar só um pouquinho, tá? Dá uma laçada, volta lá no pontinho que você pulou, que deu, no meu deu em cima do ponto baixo, tá? Olha. Por que que deu em cima do ponto baixo? Porque quando eu vou fazer esse canto, eu não pulo ponto de base para iniciar e nem quando eu termino, tá? Eu só pulei aqui para poder fazer os três que eu tenho que colocar o relevo aqui. Feito isso, você vai pular um ponto de base agora e vai trabalhar o grupinho fazendo os três pontos, volta e faz o trançadinho. Ok, pessoal, finalizei aqui. Deu certinho os três pontos. Volto no anterior. Faço aqui o meu ponto atravessado. E aqui eu tenho os três, né? A correntinha e dois pontos. Vou entrar no mesmo lugar e vou adicionar os três pontos para completar aqui, ó, esse canto, tá? Então, já coloquei dois e o terceiro. Entro aqui, ó, na terceira correntinha, perdão, entro aqui, ó, na entradinha do ponto alto e finalizo. Deixa eu já cortar, não vamos utilizar, agora a gente vai trocar de cor para fazer o bico, tá? Então, aqui, ó, essa parte quadradinha ficou dessa forma, tá vendo? Aí, vem aqui para a parte oval. Ok, pessoal, agora nós vamos entrar com o verde militar 5718. Eu tenho só um restinho, daqui a pouco eu já vou entrar para o segundo novelo. Então, gente, é como eu disse, é um novelo e mais um pouco do outro, tá? Então, vamos lá. Eu tenho aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis pontos altos. Entra aqui, ó, no segundo. Puxo já o fio para eu trabalhar sobre ele. Trabalho um ponto baixo. No terceiro, um, ficando com dois pontinhos. Aí, eu venho aqui, ó, no pezinho
do quarto e no quinto. Então eu fiquei com 4 pontos baixos, um livre no começo e um livre no final. Vamos fazer o seguinte: uma, duas, três, quatro, cinco correntes, vira o trabalho. Uma, duas, três laçada, entra no primeiro ponto baixo, passa as duas, as outras duas, assim e finaliza. Uma, duas, três correntes. Volta o seu trabalho para o direito. Você vai entrar nessa argola e vai colocar aquele conjunto de 8 pontos altos, tá? Como eu disse para vocês, esse bico ele é bem grande, ele vai ficar bem caidinho na tampa, tá? Eu queria até mudar, mas não dá para deixar a tampa com o bico diferente das demais peças, tá bom? Mas caso você souber fazer a diminuição e quiser diminuir, você também pode. Vocês estão livres aí para fazer a modificação melhor no trabalho de vocês. 2, 4, 6, 8. Agora, no bico original, a gente pula 2 pontos de base para iniciar o próximo. Eu vou pular 3. 1, 2, 3, entro no próximo. Vanessa, por que você vai pular 3? Porque a tampa é menor e se eu pular somente 2, o bico ensaia demais, tá? Faço normalmente os 4 pontos de base, né? Os baixos, subo uma, duas, três, quatro, cinco correntes. Virou, vem aqui no pezinho, pula um, dois, no terceiro ponto alto, um ponto para ele. Uma corrente, pula um ponto de base no próximo, um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto de base. Uma corrente, vem aqui na pontinha e prende o seu ponto. Então, aqui nós ficamos com esse bloquinho de 3 intervalos, igual lá no tapete. Para voltar, nós vamos trabalhar 6 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Para voltar, você vai fazer essa repetição. Vem no primeiro ponto alto, faz o primeiro ponto de base e na argola você vai trabalhar 8 pontinhos altos. Terminou os 8 pontos? Aí lembra que eu falei? A gente pula 2 pontos de base, vamos continuar pulando 3. Pulo 3, trabalho 1, 2, 3, 4 pontos baixos. Aí eu faço as 5 correntes, viro a peça, prendo aqui, ó, 1, 2 no terceiro pontinho alto e vou fazer essa sequência de bloquinho e vou fazer a repetição do ponto. Olha. E assim a gente vai trabalhando, tá? Como eu disse, tô pulando 3 pontos de base para que meu bico não ensaie tanto. Ele já ensaia um pouquinho porque a peça é pequena e o bico é grande. Então a gente faz essa modificação. E você vem trabalhando a sua volta toda. Aqui na parte oval, tá? É uma dica. Como a gente tem pontos diferentes, uns têm os pontos mais rígidos, outros não. O meu não é rígido, ele é meu ponto é soltinho. Então, gente, caso você chegue aqui na curva, você sentir que ele tá repuxando por estar pulando 3 pontos de base, você refaz, volta aqui na metade, marca a pétala da onde que você começou, né? E pode pular só 2 de base. Aí você marca, pega o marcador, marca certinho, ó. Se baseia aqui pelas pétalas, né? Ah, eu comecei pela uma, duas, três, pela quarta pétala, eu voltei a pular 2 pontos de base. Aí você vem do outro lado, uma, duas, três, quatro, marca aqui também, tá? E aí você faz essa modificação. Caso você sinta que repuxou, não repuxou, ficou certinho, pode continuar pulando 3 pontos de base, tá bom? Então vamos lá concluir toda a volta no nosso trabalho. Certinho, pessoal, trabalhei aqui, ó, toda a volta. Tá vendo?
Aqui temos a parte de cima. Eu queria, né, que eu conseguisse fazer aqui no canto esses quatro pontos, mas não deu certo. Mas, porém, continuei seguindo normal, tá? E aqui, ó, me sobrou dois pontinhos de base, não tem problema. Agora, nós vamos fazer a união desse bico com o ponto alto triplo que a gente fez no início, lembra? Você vai pegar uma laçadinha do ponto alto triplo, entra no primeiro ponto alto e vai puxar o baixíssimo. Novamente, ponto alto triplo, no segundo ponto alto. E novamente, ponto alto triplo no terceiro ponto alto, tá? Ficando a emenda assim, igual do tapete. Agora você vai caminhar com ponto alto baixíssimo até chegar no pezinho, tá? Aqui, ó, no final, certo? Chegou no final, faça uma corrente e vira o trabalho. Aqui você vai pular um ponto de base no próximo, um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto de base, entra no próximo, um ponto alto. Uma corrente, pula um ponto de base no próximo, um ponto alto. Agora você vai fazer seis correntinhas, vira o trabalho para o lado direito. Aqui nós temos esses oito pontos. Aqui no pezinho você entra e faz um baixíssimo, tá? E agora nós vamos trabalhar o bico do nosso trabalho. Aqui nós temos esse intervalo de um bloquinho, faz um ponto baixo. E vamos direto para essa argola de seis correntes. Trabalhamos um, dois, três, quatro pontos baixos. Vamos subir três correntinhas, volta no pezinho e faz um ponto picô. Aí você desce novamente para a argola e trabalhe três. Quatro pontinhos baixos, tá? É o mesmo acabamento do bico do tapete. Chegou aqui no intervalo, faz um ponto baixo, vai para a argolinha de seis correntes e faz o mesmo processo. Quatro pontinhos baixos e o ponto picô, finalizando novamente com quatro pontinhos baixos. Pessoal, você vai dar a volta toda no seu trabalho, seguindo esse acabamento. E eu já volto. Chegou aqui, prende com ponto baixíssimo. E arremata o seu fio. Prontinho, pessoal. Trabalhei toda a volta. Olha a parte oval. Aqui na parte oval eu mantive pulando três pontinhos de base de intervalo, tá? Não interferiu. E isso também ocasionou que aqui, ó, deu certinho o final aqui. Bateu os pontos certinho, tá bom? Então eu peço que vocês possam estar fazendo os arremates também, fazendo a limpeza da sua peça, tá? Deu tudo certinho aqui. Eu vou pegar aqui, ó, a minha base que eu tenho, não dá para vocês verem muito, mas eu vou posicioná-la certinho, ó, para mim saber por onde iniciar, tá? Então eu vou pegar aqui, ó, o meio, um pouquinho abaixo do meio da tampa. E marquei, é onde eu vou iniciar até linha da minha tampa, da minha capa, né? Então, eu deixo aqui, deixa eu marcar com a agulha para eu não me perder. Vou continuar com o barroco 5718, ó, estou no segundo novelo, tá? Então, ele vai sobrar e vamos lá. É, caso você não tenha bastante fio, pode usar a cor que esteja sobrando, tá bom? Então, pessoal, aqui a marcação onde eu fiz, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vanessa, você vai pegar onde? Nós trabalhamos o bico, fizemos quatro pontos baixos. Você vai trabalhar pegando aqui, ó, nesses baixos do verde escuro, tá? Temos aqui, então, os quatro pontos baixos. Eu vou iniciar por esses dois primeiro, tá? Vou buscar o meu fio. Eu vou prendê-lo aqui. Vou subir três correntinhas, volto no próximo ponto e faço mais um ponto alto. Então, aqui eu sempre vou ter dois pontos no início e no final da telinha. Vamos trabalhar sete correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Eu vou pular sete pontos de base, prender no oitavo. Para ficar fácil, você pode contar pela carreira do verde claro. Então, eu vejo aqui, ó, aonde eu saí, um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Número oito é aqui em cima. Entro,
faço um ponto alto. Novamente, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Conto 7 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No de número 8, na carreirinha de ponto baixo verde escura, tá? Eu prendo com ponto baixo. Então, ponto baixo não. Ponto alto, gente, desculpa. Vocês vão trabalhar essa telinha a volta toda, toda essa parte oval. E quando chegar aqui do outro lado, eu retorno com vocês pra gente finalizar e recomeçar a próxima carreira. Certo, pessoal? Trabalhei, ó, fazendo aqui a primeira carreira da telinha. Eu fiz aqui no total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Chegando aqui no final, você vai contar, vai dar 6 pontos. Mas é interessante você terminar aqui no ponto baixo para poder ficar reto aqui com o ponto do início, tá vendo aqui, ó? Outro detalhe, quando você estiver trabalhando e o seu número 8 cair numa parte vaga, você pega no ponto verde, tá? Olha, tá vendo? Isso não vai atrapalhar o seu trabalho não, tá? Só prenda com ponto alto. Outro detalhe, deixa eu olhar aqui. Então, aqui, ó, eu tenho essa pipoquinha. A partir da pipoca, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco pétalas. Então, aqui, ó, a partir da sexta, eu tenho esses dois pontos iniciais. Desse lado agora, eu tenho aqui, ó, a terceira. A partir da terceira, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco. Na próxima, ó, eu tenho aqui os meus dois pontos. Tá vendo como bateu? Assim que eu vou saber. Se você tiver dúvida, pega um fio de uma cor diferente, posiciona a tampa e aqui, ó, coloca certinho aonde começou e aonde terminou. Aí você vai saber se está reto ou não. Se ficar assim, tá torto, tá? Ok. Agora, gente, chegando aqui, ó, eu fiz os dois pontos altos e subi três correntinhas. Vamos virar a peça. Essa telinha é a tradicional, você que vai regular a quantidade de repetição ou não. Faço aqui três correntes, venho no segundo ponto alto, coloco o segundo. Aqui eu fiz sete correntes, agora eu vou trabalhar apenas seis. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. Venho no próximo ponto alto e faço um alto para ele. Então, essa carreira você vai trabalhar com seis correntes, um ponto alto. Terminando, faça dois pontos aqui na lateral, lá daquele lado, tá? Certo, gente? Trabalhei então aqui, ó, a segunda carreira, tá? Terminei, fiz dois pontos altos, olha como ficou, tá bom? Então, agora, ó, eu trabalhei uma carreira com sete correntes, a segunda eu trabalhei com seis correntes. Posso fazer a próxima com cinco correntes? Eu já não posso, porque vai repuxar demais a minha telinha. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou repetir a carreira com seis correntinhas. Após isso, você vai testando, tá? Você vai testando. Eu vou repetir a de 6, depois eu vou automaticamente para a de 5, porque não tenho por que eu repetir mais a sexta. Aí depois eu vejo se eu preciso repetir a de 5 ou não. Eu posso ir direto para a quarta, até que eu chegue na de uma corrente. Como eu disse, a tensão do ponto de cada um é diferente, então a quantidade de corrente que eu colocar aqui, gente, pode não bater com a de vocês. Então eu prefiro que cada um faça aí conforme a tensão do ponto de cada uma, tá? Aí você vai fazendo, diminui quando necessário, repita quando necessário. Chegou no finalzinho, terminou com uma corrente, me aguarde, que aí a gente vai dar sequência. Certo, pessoal? Trabalhei aqui. Vou passar para vocês a quantidade de carreiras trabalhada, tá? Então, aqui, ó, a primeira eu fiz sete correntes, a segunda foi seis, a terceira eu mantive seis, depois eu fiz cinco. Duas de quatro, uma de três, duas de dois, uma de um, tá? Isso varia muito porque nem todo mundo tem os pontos iguais. Agora aqui eu vou fazer uma carreira somente com ponto alto.
Faço os dois pontos aqui iniciais. Aí, ó, eu tinha uma corrente, eu venho no ponto alto, faço apenas um ponto alto. Em todos ele, até eu dar, chegar lá na outra ponta. Então, aqui não tem correntinhas, é apenas ponto alto sobre ponto alto. Olha, e está se fechando. Agora, a gente vai fazer o seguinte, mais uma vez, tá? Mais uma carreirinha. Você vai pegar, ó, aqui nesse primeiro ponto, você vai fazer uma corrente. No mesmo ponto alto, você vai colocar um ponto baixo. No segundo, outro ponto baixo. E aí, você vai distribuir aqui, ó, pontos picôs. Mas você pode fazer do jeitinho que você quiser, tá? Eu vou pular um ponto de base, venho no próximo, um picô. E vou prendendo com o ponto baixo. Se ficar largo, você pode pular dois espaços de base. Vai dar só um pouquinho, tá? Não vai ser muito picô, não. Vai rodeando. Chegando aqui no final, pulo um ponto de base, venho no próximo, faço um ponto baixo. E venho no outro, um ponto baixo. Deixa essa correntinha livre, que sobrou um ponto, não tem problema. Olha, fica assim. Então, agora eu preciso fazer o fechamento. Para isso, eu vou fazer aqui, ó, uma, duas, três correntinhas no máximo. Aqui você tem um ponto baixo, entra nele, faz um baixíssimo. Aí você tem um segundo baixo, faz um baixíssimo também. E você faça aqui, ó, duas correntinhas ou três, não precisa fazer muito, tá? Aí vem aqui, ó, no outro ponto baixo, faz um baixíssimo, trava o fio e corta. Eu vou abrir porque cor aqui tá difícil de mostrar, né? Mas depois que eu fizer, ó, eu mostro aqui pra vocês, ó. Eu fiz três correntes, prendi com baixíssimo, caminhei no segundo ponto baixo, fiz três correntes e prendi no segundo baixo desse lado, tá? Agora, a gente vai fazer um acabamento aqui embaixo para ficar certinho, senão fica muito mal acabado. Vamos fazer então com a mesma cor o um nozinho tradicional. Vem aqui no pezinho, ó. Vem aqui no pezinho, traz ele. Puxa o fio para você trabalhar. Prendeu. Nós temos uma carreira, tá vendo? Um ponto alto para cada carreira. Então, em cada carreira você faz um baixo, um, dois, três, um ponto picô. Próxima carreira, um baixo, um, dois, três, um ponto picô. Vamos fazer isso até o finalzinho lá. Um baixo para mim tá tranquilo porque eu não aperto ponto. Caso você sinta que um baixo tá repuxando a sua tampa, né, a sua telinha, você pode fazer dois baixos ao invés de só um, tá? Então, ó, a cada carreira que tem um ponto alto aqui, ó, eu prendo com um baixo. E vai ficando assim. Aí você vem caminhando, chegando aqui, ó, essas correntinhas que a gente fez para unir é equivalente a um ponto alto. Você vai seguir da mesma forma até chegar aqui no final. Aí, pessoal, vai ficando assim, ó, com esse acabamento com ponto picô, tá? Aí, eu prendi com ponto baixíssimo, agora eu vou fazer os arremates da minha peça, tá bom? O arremate vocês já sabem. Eu vou fazer todo o arremate, a limpeza da peça e vou aplicar a minha etiqueta. Também não sei aonde, mas eu vou tentar me basear pelo que eu coloquei lá nos tapetes. Olha que linda! E vou deixar minha peça secar, né? Porque eu vou usar cola para os arremates e já volto mostrando para vocês como que ela ficou. Thank you.
pessoal, como vocês viram aí, a nossa capinha ficou pronta. Fiz todo o arremate, fiz toda a limpeza na peça. Já adicionei aqui, ó, a minha etiqueta, que dá um charme para mim, para o meu trabalho. Já falei para vocês que tem aqui na descrição o link, caso vocês queiram adquirir também. Aqui é pelo lado avesso, a telinha, olha. E ficou perfeita, gente. Ela não é uma tampa pequena, tá? O pessoal sempre me fala que os meus vídeos a tampa fica menor. Esse aqui não fica, gente. Vocês podem fazer. E como eu disse, sempre tirar a medida, tá? No caso de diminuir, vocês vão ter que tirar. Ou você tira a pétala e esse trabalhado. Só que aí vai fugir um pouco do modelo, vai ficar diferente, porque não vai ter esses trabalhados que já tem no tapete da pia e tapete do vaso, certo? Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Logo mais eu venho com um vídeo para vocês sobre dicas, né, de como embalar a sua encomenda para enviar para sua cliente. Eu vou estar postando várias dicas, tá? Mas vai ser uma por vez. Então me aguardem que logo eu trago para vocês uma dica aí de embalagem para você poder uma forma bem simples e econômica, tá? Então é isso. Se você gostou do nosso vídeo, não esqueça de avaliar, se inscrever no nosso canal e me marcar nas redes sociais caso você confeccione esse jogo. Um grande beijo e fiquem com Deus!